É treta, a trajetória das balas. Atravessa nossos corpos a caminho da escola. Transpassa nossos sonhos de escalada social. Mirando nosso revés, nos cala, é mal. Eu tenho estudado, triste eu tenho estado. Vendo vários trancado, trama tenebrosa do estado. Que atrapalha os mano ter trabalho e ser tratado de forma digna. Tá tudo errado. Tiros tombam nossa memória. Nossa história escrita a sangue e pólvora. Batalhas travadas entre armas e livros nos mostra. Enquanto o acordo, o dinheiro for mais importante, nada importa. Lutando por um sonho de liberdade. Lutando por um sonho de liberdade. Lutando por um sonho de liberdade. Tipo Rafa Braga, tipo Rafa Braga. Lutando por um sonho de liberdade. Lutando por um sonho de liberdade. Lutando por um sonho de liberdade. Tipo Rafa Braga, tipo Rafa Braga. 10 dos nossos por um dos deles é o lema que engana. Arrastam nossos corpos no chão, nossos nomes na lama. Mas não tem Oscar pro nosso drama. Ho ho bro, acorda que é Brasil e não a Disneylândia. Ratos vestem uniformes e disparam na nossa cor, eles juram que nunca reparam. No jornal a dor do patrão vira manchete, né? Nos livros de escola, nossos ancestrais são notas de rodapé. Temos que ir à luta, mas a luto. Nossas mães na lida e nós no estudo. Juro, às vezes me sinto estúpido. Tentando mudar o mundo, quando não consigo mudar meu próprio mundo. Lutando por um sonho de liberdade. Lutando por um sonho de liberdade. Lutando por um sonho de liberdade. Tipo Rafa Braga, tipo Rafa Braga. Lutando por um sonho de liberdade. Lutando por um sonho de liberdade. Lutando por um sonho de liberdade. Tipo Rafa Braga, tipo Rafa Braga. Ser pobre ou não ser, eis a questão. Precisamos de grana ou do seu textão. Sua militância alivia a consciência ou alivia a nossa sobrevivência. Vários pretos morrendo. Tento passar a visão, mas ninguém tá vendo. Por 20 centavos eles fazem protesto, mas a vida de um preto pobre vale menos. Ei, nos alimentam com raiva e angústia e esperam que a gente transforme tudo isso em música. Uma hora essa indústria vai ser nossa. Uma hora a gente muda nossa história. Lutando por um sonho de liberdade. Lutando por um sonho de liberdade. Lutando por um sonho de liberdade. Tipo Rafa Braga, tipo Rafa Braga. Lutando por um sonho de liberdade. Lutando por um sonho de liberdade. Lutando por um sonho de liberdade. Tipo Rafa Braga, tipo Rafa Braga. Não estamos mais presos a grilhões, mas somos maioria atrás das grades. Não viajamos dentro de porões, mas ainda caímos aos milhares. Não estamos mais presos a grilhões, mas somos maioria atrás das grades. Não viajamos dentro de porões, mas ainda caímos aos milhares. Lutando por um sonho de liberdade. Lutando por um sonho de liberdade. Lutando por um sonho de liberdade. Tipo Rafa Braga, tipo Rafa Braga.